podendo produzir e escoar nossa produção, a gente mesmo, os indígenas e os ribeirinhos juntos, a rede. A empresa ela não está negociando só com uma pessoa, né? Ela está negociando com a rede, com total, né? Com todo mundo. Quando tem uma cadeia junto, mais gente, a gente consegue, né, mais agregar valor. Que a gente está fazendo uma coisa que nunca aconteceu antes, unir os povos indígenas com os ribeirinhos.